Este aqui. Ah, esta é uma Vespa. Uhum. Uma Vespa. E uma que é. É como um verme pequeno. Esta se te pica. Esta. Te faz dano. É. E as que fazem mel? Qual? Umas que são parecidas, mas fazem mel. Aquelas são as que fazem a mel. Uh-huh. Estas se chamam avespas e as outras se chamam abelhas. Ah, isso. E outros que alumiam na noite, que parece que têm assim uma luz, são como uns vermes pequeninos. Já não sei como se chama. Nós chamávamos bichinhos da luz. Aham, tá. E esta aqui? Esse é um mosquito, desses grandes, uhum. Que também picam. Picam. E a que não pica, mas é parecida? Estas são as moscas. Uhum. E uma que é vermelha, com umas pintinhas pretas. Está aqui. As é o escarabajo, chamamos. Uhum. E outro que dá uns pulos assim grandes. Saltariques. Saltariques. A ver se encontro, vamos ver. Que é este aqui? Esse é o saltarique. Esse salta. E este outro... E esta não sei como se chama, chamavam a senhorita, aqui na Andilha. Na Andilha em Portugal, sim. Não sei que nome será esse, mas aqui chamavam a senhorita, porque também salta. Sim, é verde e salta. Esse é o caracol. E outro que é parecido, mas ele não tem aquela casquinha? Esta chamava um baboses. Uhum. E este aqui? Esta é uma culebra. Uhum. Este é um bastardo. É um tipo. Um tipo de um tipo. O bastardo eu cuido que é verde. Aham. Tem muito por aqui? Sim, por aqui se há desses. Esses não mordem. Mas também são maus, porque quando faz o calor e assim está um pouco nervosos, fincam a cabeça no chão e dão latigaços. Ai. Esse é o bastardo. E este aqui? Esta é uma rana. E quando são pequeninos que ainda não têm patas e vão tão no rio? Ai, essas, como se chamam? Sim, que esta é uma rana, estão os sapos também, que são igual que estas, e também há sapos que não estão na água, estão fora. Uhum. E estas, como se chamavam eles? Como se chamavam esses, Manolo? Os que saem de los peces. Como de los peces? É como se fora um peixe. Sim, sí, antes de ser rã. Os ranicuajos. É? Ranacuajos. Ah, ranacuajos. Uhum. Bom, já vou estar sembrando. Tá bom. E os pássaros? Quais são os pássaros mais comuns por aqui? Pois os pássaros por aqui, por exemplo, o gorrião, que chamam a golondrina, que é a que faz o ninho de barro. Uhum. A cigüenha, que é a que faz o ninho nos campanários. É, cá na igreja tem um. Tem cá, mas o rapaz que está aí na igreja começa a picar-lhe e aborreceu na Paua, não, na Paua se há e na albergaria. E demais, por logo está a este, como se chama, a tórtola, está... Esta, como se chama, que a tórtola faz de pazinhos, com muitos paus, faz um ninho. E logo estão estas outras, se por aqui há muitas destas, como os ribilargos também, que se comem os gatos, comem as azeitonas, comem de tudo. Os buitres também, que agora aqui na finca e esta da manhã, que se comem a carne morta toda. Uhum. E logo o milano também, que esse com os destes te agarram as pitas ou te agarram os pollos quando são pequenos. E... Que mais dá? Ah, já falou bastante.
Sim. E um que ele voa, mas não é, não é pássaro. É tipo como um ratinho com asas. E ele voa na noite. Ah, um morcégalo. Aham. É um morcégalo. Tá bom. Vamos ver então outro tipo já de animais. Sim. Que são... Este. É um morcélago. Este aqui. Este aqui? Este é o cão. E se... Um cão. Agora quando se vai ter este é? Este é um cão pequeno. E logo já... Este o chama um... Eu não estou como se chama os perros. Logo está o perro lobo. Deputado provincial, eu sim, o cão que. Sim, mas o cão que. Chamam o cão que aparecido o lobo. E logo estão os outros, os galgos, que valem para ir à caça, também é. Uhum. Mas um é um cão. Sim. E dois são dois? Cão. Ah, o que eu queria ouvir, como era o plural, vários. Pronto. E outro, ele é da família mesmo do cão, mas ele é... Este é o lobo. Esse é o lobo. Este é o lobo. E outro que é parecido, mas é mais pequenininho. A zorra. Sim, a zorra. Nos campanários há a mesma porta, o Manolo a tenha aí posta nua também. Aquela está na casa, eles deitam de comer e dali não se vai. Não se vai. Nem mata pitas, nem mata nada. Eles dão de comer, não mata nada. E o cão ladra? Sim. E o lobo? A ulha. Aham, pronto. E um porco que mora no monte, que ele é branco? O jabalim. Aham. E os filhotes dele têm algum nome? Dizem a cria do jabalim. Uhum. E o filhote do porco, que eu acho que não perguntei? Pois, são, como se chamam, garrapos. Chamam garrapos. Pronto. E este aqui? Este aqui às vezes entra no galinheiro e mata as galinhas. Esta, como se chama, a dona, como se chama, la que mete? A doninha, pode ser? A donosinha. Donosinha. Sim. Uhum. Tá bom. E a outra que se chama, a donosinha, como se chama la outra que anda por o urón, que é o que mete a hay un urón também, está em patas grandes e anda devagarzinho também. Uhum. Urón. E aqui, a ardilha, a outra, esta que está na loja. E aqui era como ter furões para a caça. Como? Porque há alguma área em que sim, treinavam sim, furões para caçar. Para caçar. A lebre, acho. A lebre, sim, sim. Há. Uhum. Há uma junta aqui e logo tem terrenos que os têm arrendados para ir à caça. Uhum. E agora ainda andam, entende? Entre lá para Reis não deixam de ir a caçar, mas vão nos domingos, tá domingos vão de caça. Então vamos agora...